if I was young. É com grande satisfação que a Companhia Teatral Oops!, depois de 16 horas de viagem e 1.200 km de distância, traz para você o nosso espetáculo Desamor! Que meus lábios não podem te alcançar. E o tempo passou. Sem cantor sem conosco. Passaram-se verões, outonos, invernos e primaveras. Veja o que eu trouxe aqui. Uma broa de milho. Quando estiver acordado, tornará a me encontrar e seremos felizes. Onde você pensa que você vai? É que tubi de menstruação. Eu sou puta, meu.